Olá, bem-vindo ao Observatório Literário, um programa da TV Alesp em parceria com a Casa das Rosas, que traz para você um pouco do universo das letras. Hoje você acompanha a entrevista de Reinaldo Damásio com o poeta e jornalista Heitor Ferraz. Ele vai dar dicas para quem quer conciliar o amor pela literatura com jornalismo. Tem também o bate-papo com a curadora de arte, escritora e crítica literária, Verônica Stiger. Ela está lançando seu primeiro romance. E agora você fica com clássicos da literatura, com Frederico Barbosa. Hoje, nos clássicos do Observatório Literário, nós vamos falar sobre um grande poeta do século XVIII no Brasil, Cláudio Manuel da Costa, que nasceu em 1729, em Mariana, Minas Gerais, e lá em Minas Gerais, em Ouro Preto, Vila Rica, veio a falecer em 1789. Introdutor do arcadismo no Brasil, com a publicação de obras poéticas em 1768, Cláudio Manuel da Costa estudou em Coimbra, onde testemunhou a fundação da famosa Arcádia Lusitana. A fundação dessa Arcádia, em 1756, nos moldes da Arcádia Romana de 1690, marca o início do período Árcade na literatura luso-brasileira. O termo Arcádia foi tomado emprestado da região central do Peloponeso, na Grécia, caracterizada pelo pastoreio e pelo clima ameno. Durante o século XVIII, era assim que se designavam as academias ou associações de escritores, criadas com o intuito de combater o mau gosto, diziam eles, barroco. O exagero cultista, através da implantação do neoclassicismo literário. A Arcádia Lusitana, por exemplo, tinha como lema Inutilia truncat, cortar o inútil. Os intelectuais e poetas desse período achavam que o exagero barroco era inútil, que o barroco era de mau gosto e, portanto, deveria ser combatido através da adoção de pseudônimos pastoris. Os poetas árcades fingiam-se pastores bucólicos, que se expressavam através de topoi, ou seja, de clichês, como fugere urbem, fugir da cidade, ir para o campo, o locus amenus, um local ameno, campestre, agradável, perfeito, e a aurea mediocritas, o equilíbrio de ouro, marcado pela ausência de emoções fortes. E o carpe diem, aproveitar o dia ou o momento, mas sempre dentro dos padrões clássicos de moderação. A descoberta do ouro em Minas Gerais, no final do século XVII, transferiu o centro econômico do Brasil para a região de Vila Rica, atual Ouro Preto. Em busca do ouro, houve um influxo populacional nunca antes visto. Com isso, ocorreu também a afluência de artistas e artesãos europeus contratados para construir os monumentos, especialmente as igrejas, que marcavam o súbito enriquecimento. No transcorrer do século XVIII, a extração do ouro foi se reduzindo drasticamente. As condições econômicas e sociais se deterioraram. Esse processo leva ao isolamento dos artífices mineiros, que criam um estilo arquitetônico e artístico típico da região, dando continuidade ao barroco aprendido dos europeus, quando a Europa já se vê inundada pelo neoclassicismo. Antônio Francisco Lisboa, ou o Aleijadinho, é o maior exemplo desse fenômeno. Já as famílias mais abastadas continuam a mandar seus filhos para estudar na Europa, onde entram em contato com o neoclassicismo dominante. Os poetas árcades de Minas Gerais, pertencentes à elite, criam sua obra de combate ao barroco literário no mesmo momento em que as obras do barroco mineiro arquitetônico estavam sendo construídas. O conflito entre barroco e arcadismo, presente em Vila Rica, é apresentado nos sonetos de Cláudio Manuel da Costa, poeta de transição, que se revela incapaz de se desligar da retórica barroca e das pedras da paisagem pedregosa da sua terra natal. Leia a posteridade, ó pátrio rio, em meus versos teu nome celebrado. Porque vejas uma hora despertado, o sono vil do esquecimento frio. Não vês nas tuas margens o sombrio, fresco assento de um álamo copado. Não vês ninfa cantar, pastar o gado,
na tarde clara do calmoso estio. Turvo, banhando as pálidas areias, nas porções do riquíssimo tesouro, o vasto campo da ambição recreias. Que de seus raios o planeta louro, enriquecendo o influxo em tuas veias, quando em chamas fecunda, brota em ouro. Este soneto foi escrito por Cláudio Manuel da Costa em homenagem ao rio, ou Ribeirão do Carmo, que corta sua cidade natal, Mariana. É muito curioso perceber que ele diz que não vês nas tuas margens o sombrio, fresco assento de um álamo copado. Ou seja, as margens do rio, do Ribeirão do Carmo, são margens que não são correspondentes à imagem Árcade. É muito curioso, ele gostaria de estar num cenário bucólico, calmo, tranquilo, com a natureza perfeita, como manda o arcadismo, mas ele não está. Ele está às margens de um rio que é um ponto central da ambição das pessoas em Ouro Preto naquele momento. Né? Quando ele diz assim, turvo, banhando as pálidas areias, ou seja, é um rio turvo, não é um rio límpido. Né? E aí ele diz, nas porções do riquíssimo tesouro, o vasto campo da ambição recreias. Vocês percebem que ele está falando aí da ambição das pessoas que querem tirar o ouro do rio, que era isso que as pessoas faziam, os garimpeiros tirando o ouro de bateia, né, no rio, no Ribeirão do Carmo. É muito interessante porque o que, que mostra esse poema? Que ele não consegue se desligar da realidade do seu rio e não consegue ficar apenas sonhando com um cenário bucólico neoclássico. Destes penhascos fez a natureza o berço em que nasci. Oh, quem cuidara que entre penhas tão duras se criara uma alma terna, um peito sem dureza. Amor, que vence os tigres por empresa, tomou logo render-me. Ele declara contra meu coração guerra tão rara que não me foi bastante a fortaleza. Por mais que eu mesmo conhecesse o dano a que dava ocasião minha brandura, nunca pude fugir ao cego engano. Vós, que ostentais a condição mais dura, temei, penhas, temei, que amor tirano, onde há mais resistência, mais se apura. Nesse poema, Cláudio Manuel da Costa deixa claro que ele também não consegue se libertar da sua região, ao falar das pedras, das penhas em que ele nasceu. Ou seja, ele nasceu nesse terreno pedregoso, ele nasceu entre as pedras de Minas Gerais, e ao mesmo tempo, esse local duro de pedra em que ele nasce, entra em confronto com o seu coração mole, digamos. Né? Ele termina dizendo, temei penhas, temei que o amor tirano, onde há mais resistência, mais se apura. Né? Por quê? Porque o amor acaba vencendo a dureza da pedra em que ele nasceu. Esse tema vai percorrer a literatura mineira e vai chegar até Carlos Drummond de Andrade, que chega a falar que em Itabira você tem ferro nas calçadas e nas almas das pessoas. Rico advogado, Cláudio Manuel da Costa trabalhou na sua Mariana natal, estabeleceu-se em Vila Rica, onde reuniu em torno de si os intelectuais da região. É interessante que um jovem ouvidor que chegou a Vila Rica naquela época, chamado Tomás Antônio Gonzaga, sobre o qual nós já falamos em programa anterior, vai conhecer o Cláudio e vai aprender a fazer poesia com o Cláudio Manuel da Costa. Cláudio chegou a fundar em 1768 uma Arcádia Ultramarina, ou seja, uma reunião de poetas fora, né, de Portugal, ultramarina. Ainda muito preso às imagens, segundo ele mesmo, exageradas do barroco, e sem conseguir se desligar das pedras, como nós já vimos, do cenário inóspito de sua região natal, Cláudio foi um poeta de transição. Adota o pseudônimo de Glauceste Satúrnio e revela-se frustrado com a sua própria obra.
Ele escreve no prefácio ao livro Obras: vejo e aprovo o melhor, mas sigo o contrário na sua execução. Foi, no entanto, fundamental para a propagação das ideias neoclássicas no Brasil. Foi preso em 1789, acusado de reunir os conjurados da Inconfidência Mineira na sua casa. Confidência esta, né, que vai ter como líder um alferes chamado Joaquim José da Silva Xavier, ou Tiradentes. Após delatar os seus companheiros, Cláudio é encontrado morto em sua cela na Casa dos Contos, em Vila Rica. Seu suicídio é até hoje nebuloso. Não se sabe se ele se matou ou se o mataram dentro da prisão, que é uma versão historicamente hoje em dia considerada mais provável. Cláudio, portanto, deixa uma herança muito importante, tanto do ponto de vista poético, quanto do ponto de vista histórico, ao participar de um dos momentos mais importantes na história do Brasil, que é a Inconfidência Mineira. Onde estou? Este sítio desconheço. Quem fez tão diferente aquele prado? Tudo outra natureza tem tomado, e em contemplá-lo, tímido, esmoreço. Uma fonte aqui houve. Eu não me esqueço de estar a ela um dia reclinado. Ali, em vale, um monte está mudado. Quanto pode dos anos o progresso? Árvores aqui vi tão florescentes, que faziam perpétua primavera. Nem troncos vejo agora decadentes. Eu me engano, a região esta não era. Mas que venho a estranhar se estão presentes meus males com que tudo degenera. Esse livro Tertúlia, organizado pelo Tiago Novaes, nasceu de um projeto muito bacana, organizado e coordenado também por ele no SESC, em São Paulo, que tinha como proposta convidar escritores ou pessoas ligadas ao universo literário para falar de grandes autores que o influenciaram, né? Contar um pouco, falar um pouco a fundo da obra e de grandes escritores que foram importantes na vida e na formação desses autores contemporâneos. Foi um projeto que circulou pelo SESC, por vários SESCs de São Paulo, e que agora foi essa conversa, né? essa grande palestra de cada um desses autores, foi reunida e editada pelo Tiago e equipe do SESC, nessa publicação que é muito interessante. Por que que ela é interessante? Primeiro porque reúne grandes nomes da literatura brasileira contemporânea e expõe um pouco do pensamento desses grandes autores sobre a sua formação literária e o quanto ela tem de diálogo profundo, né? Um diálogo realmente formativo para a sua própria obra. Então, entre os muitos nomes que passaram por esse projeto, que frequentaram, conversaram com o público e que estão aqui reunidos no livro, a gente tem, por exemplo, o tradutor e professor de russo Boris Schneiderman, que falou da obra e do escritor Tolstói, escritor russo que ele conhece muito bem, que ele traduziu. A gente tem também o depoimento do Cláudio Willer, o poeta e tradutor, sobre a Hilda Hilst, que foi uma outra escritora muito importante da literatura brasileira contemporânea. Temos também o depoimento do escritor e tradutor e jornalista Eric Nepomuceno sobre o Gabriel García Márquez, que faleceu recentemente, um grande escritor colombiano, ganhador do prêmio Nobel, e que teve um convívio pessoal com Eric Nepomuceno por conta não só dessa filiação literária, por afinidade literária e jornalística, mas também pelo fato do Eric ter sido tradutor do García Márquez para o português, de grandes obras do García Márquez, como o maravilhoso romance 100 Anos de Solidão. Então o Eric comenta um pouco, além de falar da obra, da importância da obra do García Márquez, ele fala um pouco também dessa relação com o escritor, da sua relação, Eric Nepomuceno, com o escritor García Márquez, durante esse processo criativo que é de fazer uma tradução de uma obra tão importante, né, como a do García Márquez, tão complexa, tão bonita, tão poeticamente estruturada como a do García Márquez. A gente tem também o depoimento
Muito bonito, da Lígia Fagundes Telles, a grande escritora brasileira, uma das grandes escritoras brasileiras do século XX, ainda viva, em que ela fala do Machado de Assis, da obra do Machado de Assis e da vida do Machado de Assis, da relação de sua vida com a obra e da importância do Machado de Assis para a literatura brasileira, para a história da literatura brasileira e para a formação da própria Lígia Fagundes Telles. A gente tem também o texto o depoimento, né, e o texto da Nélida Pinhon sobre o Juan Rulfo, que foi um escritor mexicano maravilhoso, né, que deixou praticamente duas obras, um romance e uma coletânea de contos, mais alguns textos esparsos, e que foi um escritor gigante da literatura latino-americana, que influenciou praticamente todos os autores, tanto latino-americanos como muitos brasileiros no século XX, e foi um ali dos autores que, de certo modo, preparou o terreno ou contribuiu para a formação daquilo que foi conhecido como realismo fantástico, né? Na literatura latino-americana, que foi um movimento bastante forte literário e que teve repercussão internacional, não só na América Latina, nos Estados Unidos, na Europa, e muitos desses autores latino-americanos acabaram virando best-seller por conta desse estilo em que misturava a história da cultura da América Latina e dos países com a realidade política presente, misturando figuras mitológicas com, né, histórias concretas e reais, misturando o realismo quase que de uma crônica com o fantástico e o maravilhoso da lenda. Então, a Nélida Pinhon faz uma apresentação bastante bonita do Juan Rulfo nesse livro. Nós temos também ainda depoimentos do Luiz Rufato, do Contardo Caligares, do Bernardo Azenberg, e Sérgio Molina, Rodrigo Lacerda, Paulo Bezerra, tradutor de literatura russa, e muitos outros autores. É um projeto muito bacana, não só pela primeira fase, né, de ter percorrido vários lugares, vários SESCs de São Paulo e do interior também, levando esses autores para conversar com o público, mas também por agora estar reunindo esse material precioso, esses depoimentos, né, essas palestras incríveis em livro, permitindo que ele possa ainda ser lido, consultado e discutido por um bom tempo, né? São autores que valem a pena, os autores que estão aqui, pelo seu depoimento e ainda mais também por aqueles autores que eles comentam. É um livro muito interessante. Eu sou Verônica Stiger e estou no Observatório Literário da TV Alesp. É isso? A escritora, crítica e curadora de arte Verônica Stiger lança seu primeiro romance depois de uma carreira repleta de contos. Opzani Suyata é a narrativa de viagem de um polonês que vem ao Brasil em busca do filho, que está internado em um hospital. Acompanhe. O Observatório Literário recebe hoje a escritora, crítica e curadora de arte Verônica Stiger. Boa tarde, Verônica. Boa tarde, Renato. Prazer te receber aqui no programa. A gente vai conversar sobre o romance da Verônica, que acaba de ser lançado e já foi premiado, está tendo uma super repercussão de leitura e de crítica, que é Opzani Suyata. Acertei a pronúncia? Sim. Ensaiamos muito antes para poder fazer, né, citar direitinho o livro, mas antes de publicar esse romance, a Verônica tinha publicado vários títulos de contos, todos também bem-sucedidos. O primeiro, Trágico e Outras Comédias, que foi publicado primeiro em Portugal, depois no Brasil. Gran Cabaré Demencial, Os Anões e agora o romance. Como é que foi, Verônica, essa trajetória tua, né, de começar como contista e já com títulos bastante interessantes, né, e bem recebidos de conto, e agora fazer um romance? Né? Sim. Bom, eu gosto de... Quem pega meus livros, os meus livros anteriores, percebe que eu gosto de experimentar com os diversos gêneros literários, né? Então, eu chamo todos de livros de contos, mas, na verdade, se a gente abre os livros, a gente percebe que tem lá vários textos que tomam a forma de contos, tomam a forma de peças de teatro, tomam a forma de roteiro cinematográfico, legenda, classificados de jornal, né? Tem, inclusive, poemas, né? Etc. Então, um dia me dei conta, o gênero que faltava experimentar era o romance, né? Então, por que não experimentar o romance também, né? E aí foi aí que eu pensei em fazer um romance.
E aí você foi buscar, ambientou, né, o cenário, buscar o cenário na Amazônia, e num tempo que não é o tempo presente, como você já falou em algumas entrevistas, né, e trabalhando esse choque, né, do estrangeiro com a realidade brasileira. Fala um pouco como foi construir essa narrativa, esse personagem. Né? Uhum. Veio de uma provocação, na verdade, confesso, do meu marido, Eduardo Sterzi, que é poeta e crítico literário, porque eu estava estudando, na época, um artista polonês, isso lá para 2006, 2007. Eu estava estudando um artista polonês que se chama Roman Opalka, né? E estava estudando a escultora brasileira, ao mesmo tempo, a escultora brasileira Maria Martins. E, em especial, uma série dela que se passa na Amazônia. Né? Então, eu estava embrenhada nesses universos, Amazônia, Polônia, etc. E tal. E aí, um dia, em pleno trabalho, eu ali tentando descobrir alguma coisa, etc., o Eduardo chega para mim e pergunta: por que tu não faz um romance que começa na Polônia e termina na Amazônia? Né? E eu adoro desafios. Eu disse: boa ideia, vou fazer. Né? Só que, claro, dessa ideia, dessa provocação, né, inicial, faltava todo o resto, simplesmente. Né? Então, toda a história, que é, sim, muito bonito, começa na Polônia e termina na Amazônia, mas o que eu vou narrar? O que eu vou contar? O entrecho todo, né? É, exatamente, qual é a história que eu vou contar? Né? E aí comecei a pensar. Então, isso começou em 2006, 2007, e eu comecei a pensar o que eu contaria, né, nesse caminho, né? O que eu faria, né? Então, acho que uma das primeiras decisões que eu tive foi como eu queria que fosse uma viagem longa, né? Na verdade, como eu queria que o romance, eu queria seguir a risca, a provocação, que começasse na Polônia e terminasse na Amazônia, mas que, na verdade, fosse esse percurso da Polônia à Amazônia, né? E aí eu pensei, puxa, eu quero que seja uma viagem longa. E eu pensei, se ele vier de, se for alguém que se desloca de avião, chega rápido, né? Embora há pouco tempo o Almodóvar fez um longa-metragem que se passa num avião, né? Então, ou seja, daria para fazer. Mas assim, não, eu quero uma viagem mais comprida. E aí foi aí que eu pensei em deslocar no tempo, né? Que seria quase o tempo das esculturas da Maria Martins. Mas aí eu voltei um pouco mais atrás, né? E aí, então, por quê? Porque aí eu teria uma viagem que seria primeiro de trem, da Polônia até um porto na Alemanha, para vir para o Brasil, e depois uma viagem de navio. Então, ou seja, a viagem se estenderia. Então, foi a primeira decisão que eu tive. Só estava super feliz. E aí faltava também todo o resto, né? Sim, quem é que vai vir para o Brasil? Por que está vindo para o Brasil? Por que vai vir para o Brasil? Que vai procurar no Exatamente. Brasil? Exatamente. O que está acontecendo? E aí, então, depois de tanto pensar, eu cheguei à conclusão, bom, é alguém. E é curioso que, desde o início, eu pensei num homem que volta ao Brasil. Porque eu poderia pensar numa mulher, né? Uma mulher que volta ao Brasil. Mas sei lá por que cargas d'água, eu pensei num homem que volta ao Brasil. Talvez, muito provavelmente, até pensando numa homenagem ao Opalka, que eu estudei, daí o nome, né, é o nome do meu protagonista, roubado desse artista plástico que eu estava estudando. Né, talvez em função disso, né, eu tenha pensado num homem. Aí eu pensei, ah, legal, um homem que vai vir ao Brasil. E aí eu pensei, assim que eu imaginei isso, eu pensei, e não vai vir pela primeira vez, mas ele está voltando à Amazônia. E aí só precisava do motivo, por que ele vai voltar para a Amazônia, né? E aí um dia, eu me lembro que foi um dia saindo do cinema, não me lembro qual foi o filme, que me veio o insight. Ele vai vir, vai voltar ao Brasil, que é um tema quase clássico, tradicional, digamos assim, né? Então ele volta ao Brasil para encontrar um filho que ele não sabia que tinha, né? A pedido desse filho, né? Então aí eu fiquei feliz. Aí eu já tinha a história, pelo menos, né? Então ele sai da Polônia, chega ao Brasil, eu já sabia que era só isso, né? Sai de lá e chega aqui, e aí todo o resto da viagem se daria nesse navio, né? E aí você inclui um outro personagem literário também importante, que é o Bop, né? O poeta Raul Bop, que tem uma participação também importante no modernismo brasileiro, né? E acho que tem também um pouco a ver com a estrutura da tua narrativa, né? Tem a ver isso? Assim, você teve essa preocupação com a antropofagia, de fazer esse confronto, né, entre as visões do estrangeiro com o Brasil, ainda mais o Brasil da Amazônia, né, que é uma realidade típica, bastante forte, da uma suposta brasilidade, digamos assim. Sim. Né? Eu acho que talvez o que tenha me interessado é que, como ela partiu de uma certa forma, a provocação do Eduardo veio a partir das minhas pesquisas, aí eu decidi fazer meio que uma brincadeira, usando personagens que fazem referências a personalidades históricas, né? Mas, ao mesmo tempo, eu tinha uma preocupação, que eu queria que quem lesse o livro pudesse entender sem ter essas referências. Assim, se a pessoa não tem ideia de quem é o Bop, não tem ideia de quem é o Opalka, não tem problema, né? Porque ela lê tranquilamente o romance. Até porque
eles têm só algumas semelhanças. Né? Começar que eles só são referidos pelo sobrenome. Né? Eu não dou o nome completo. Claro. Né? E o Bob, a descrição que eu faço do Bob, por exemplo, não corresponde em nada ao Bob real. Né? Mas, é claro, acho que eu peguei o Bob porque o Raul Bob é um tremendo personagem. Né? Ele é uma figuraça. Ele é uma figuraça. E tem um grande interesse pela Amazônia também. Né? Então, acho que foi um pouco aí que eu pensei no Bob, um grande viajante. Né? O Opal, que encontrei ele logo no início do romance, e aí ele bem... É um dos personagens que eu mais gosto, que eu fiz. Ele bem destrambelhado, diz, então eu vou te acompanhar. Né? Então, ele tem a ideia, assim, ah, está indo para lá, então eu vou junto. Né? E aí ele mesmo se escala para vir junto e acompanhar o Opal. Um cicerone nessa aventura. Né? E um companheiro, né? Amigo, ele ganha um amigo. E aí a relação com o estrangeiro também, que você tinha me perguntado, eu acabei não respondendo nem na primeira vez, nem agora. Agora eu vou tentar responder na segunda. Que é, eu queria um pouco ter essa relação de estranhamento, na verdade. Né? Porque eu tenho a impressão que, hoje em dia, a nossa condição é essa do deslocado. Né? A impressão que eu tenho é que a gente está sempre fora do nosso lugar. Né? Até porque as pessoas, hoje em dia, têm uma mobilidade muito grande. Eu, por exemplo, vivo em São Paulo, não sou daqui. Né? E assim muitas pessoas que eu conheço. Né? Mas então, o que eu queria no romance? Eu queria que, por isso o título em polonês, eu queria colocar o leitor no lugar desse protagonista, né? Que está vindo ao Brasil, embora ele fale português, mas ele está vindo ao Brasil, então, ou seja, ele está vindo para um lugar que não é o dele, uma cultura que é diferente da dele. Né? Então, por isso esse título, Opisani Sviata, para colocar o leitor nessa posição de estranhamento. Né, nessa posição de estrangeiro também, né, para que ele tenha, para se colocar no lugar do personagem, né, tirar um pouco ele dessa posição de conforto, né, para talvez botar a mão na cabeça e pensar, né, será que nós não somos estrangeiros em qualquer parte? Né? Pela nossa condição de formação histórica, somos todos estrangeiros, deslocados, né, exatamente. Por natureza, né, de nascença, somos deslocados, né, e misturados, né? Isso que é interessante. Mas você falou, acho que você toca num ponto importantíssimo do que eu acho, né, da relação à sua obra, que é essa coisa do estranhamento, porque quem conhece os seus contos, e que são esses contos, como você falou, que muitas vezes são híbridos de poema e anúncio e notícia, né? Você se apoia muitas vezes em noticiário e aí subverte tudo, né? E vira uma grande ficção, né? No melhor sentido. A gente pode dizer que é uma tônica assim, do teu trabalho, o estranhamento? Porque nos contos já tem isso. Né? Sim. E no estranhamento, nesse sentido mesmo, de tirar da zona o leitor da zona de conforto, fazer o leitor também se sentir estranho, né? Quando lê as histórias aparentemente estranhas. Né? Sim, eu acho que sim. Eu acho que nesse sentido, sim. Eu acho que nesse sentido o estranhamento acompanha os meus textos. Claro, acho que em graus e modos diferentes ao longo de cada livro. Isso, exatamente. Né? Então, não, chegando até esse ponto, porque lá no primeiro livro vai ter um estranhamento assim, de tem sempre alguma coisa estranha em relação a um personagem. Né? Então, sim. Por exemplo, tem um personagem que uma parte do corpo dele cresce quando ele conversa com pessoas que ele não conhece. Né? Então é um estranhamento beirando o absurdo, né? Uma coisa que não aconteceria né, normalmente. E sempre a minha preocupação foi em narrar isso como se fosse normal. Né? O narrador não tem nenhuma avaliação a respeito daquilo, não faz nenhuma crítica. Ele conta como se realmente aquele tipo de coisa acontecesse. Né? Então, eu acho que tem esse ponto de estranhamento, que beira quase o absurdo em alguns contos no trágico, mas eu acho que uma sensação de estranhamento, de justamente como você chama a atenção, de tirar de uma posição de conforto, aí eu acho que permanece depois e chega, inclusive, no Opisani Sviata, né, como eu falei agora. Né, porque, de uma certa forma, essa posição de estrangeiro é essa posição do estranho. Né. Eu acho que é isso. E aí da dificuldade de lidar com o outro também, né, que olha para ele como uma figura esquisita, às vezes. Né, tem, sim, exatamente. Legal. Nesse romance, você falou da coisa da viagem, né, da trajetória, tem uma grande parte que é passada no navio. Sim. Né, que importante, inclusive, assim, significativo, com grandes momentos e sim. Tal. Isso fazia parte dessa composição da narrativa para mostrar esse deslocamento e trazer para a narrativa a questão da viagem mesmo, da travessia? Sim, sim. Foi intencional, desde o início. Quando eu pensei que ia se passar no percurso, eu pensei, eu vou chamar a atenção para a viagem. Né? E aí eu já tomei uma coisa que eu já tinha pensado desde o início, que eu queria fazer um romance que fosse fragmentado.
que ele fosse por episódios, e que de uma certa forma é o que acontece. Né? Claro, ele é cronológico, eu cheguei em um momento enquanto eu estava fazendo e pensar em trocar a ordem, mas aí eu pensei, ih, vai bagunçar demais a cabeça do leitor. Né? Mas aí eu deixei, ele funciona em ordem cronológica, mas ele é feito de episódios. Né? Então é como se aquele narrador prestasse atenção em outro momento que aconteceu no navio. Né? E na verdade não tem um único narrador também. Né? Tem um narrador em terceira pessoa, que é esse que conta esses episódios do navio. Tem uma voz em primeira pessoa, né, que eu queria que o leitor imaginasse que fosse a do Opalca, né, que ele estivesse escrevendo uma espécie de diário, né, ou durante a viagem, ou depois até da viagem. Né. E tem depois também outras vozes em terceira pessoa, né, aquela que entremeia o texto, em que são coisas que vêm de um guia de viagem, né, um guia de viagem que o Bop entrega para o Opalca no início do livro, que fala sobre a América Latina, o que um europeu espera encontrar na América Latina. Né? Então tem coisas do tipo, não precisa usar armas de fogo, né? Então melhor nem levá-las, né? Coisas assim. Cuida na hora de beber a água. Né? Então tem várias dessas... Várias dicas pro viajante, de viajante. É. Exatamente. E algumas notícias de época, né? E algumas imagens também, né? Que eu imaginava também que é como se fossem recordações que esse Opalca fosse recolhendo ao longo da viagem. Né? Então tudo isso, na verdade, ajuda a compor não só a época, mas inclusive a ambientação da viagem, né? O que estava acontecendo, né? O que estava se dando ali. Né? E além dessa influência que você, né, mencionou da tua pesquisa com artes plásticas, né, que está ali, digamos, na raiz ali desse projeto, né, criativo do romance. Que outros autores, assim, são autores que você lê, que você acha que te influenciam, né, nesse tipo de composição? Porque você estava pensando em vários aqui, né, que tratam o absurdo com naturalidade, né, o aparente, sim, absurdo com absoluta normalidade, né? Sim. E isso eu acho que é um recurso incrível, né, para o leitor. Né, você está entrando naquele absurdo com uma forma natural que acaba ficando quase que duplamente estranho. Sim, né, sim. Em segundo grau, assim, estranho. É. Né. Que autores você mencionaria que são, não só para esse romance, claro, mas, sim, sim, mas para a forma, né, de fazer literatura? Bom, quem trata absurdo com uma certa naturalidade é o Kafka, né, me parece. Né, e é um autor que eu li muito. Foi o primeiro que eu pensei. É, né, um autor que eu li muito, né, li muito. E autores que eu gosto, não sei até em que ponto eles acabam me influenciando. Uhum. Mas, na verdade, eu acho que a gente acaba sendo influenciado por tudo, né, por tudo que nos cerca, e não só os autores, mas também artistas plásticos que eu gosto, estudo, etc. Né? Mas outro que eu gosto muito, leio muito, é o Borges. Né? E também o Bolanho. Né? Ultimamente eu tenho lido muito Roberto Bolanho, uhum, e tenho lido muito Mário Bellatin. E aí eu não sei até em que medida eles podem estar influenciando, uhum, ou não, uhum, né, nas coisas que eu venho escrevendo. É, eu acho que a gente nunca sabe, né, o que a mistura vai dar. E o grande barato é esse, né, da surpresa que essa mistura pode gerar. Sim. Mas você acabou falando de artes plásticas, que é um trabalho que você desenvolve, inclusive academicamente e muito bem. E você fez, há pouco tempo, a curadoria da exposição da Maria Martins, sim, que acabou também, como você falou, influenciando no romance. Né? Como é que foi esse trabalho com a Maria Martins? É que é uma artista surpreendente, né? E você fez um trabalho muito bonito de montar, né, a exposição, uhum, e tal, você falou, resgatar também o nome da Maria Martins. Né? Como é que foi esse trabalho com a exposição? Foi legal, foi ótimo, né? Porque eu já vinha estudando a Maria Martins no pós-doutorado, tanto que eu falei, né? Eu estava estudando, sim, ela, sim, quando eu comecei a pensar o romance. E foi interessante que o momento, a partir do convite que eu tive do Mann, foi exatamente no momento em que eu estava finalizando o romance. Então, de uma certa forma, foram pesquisas que eu fui desenvolvendo, a pesquisa para a exposição, né, e o terminar o romance foi mais ou menos concomitante. Né? Então, acabou, claro, uma coisa influenciando a outra, de uma certa forma. Né? Porque a Maria Martins, ela me fez voltar para esse universo da Amazônia, que eu já tinha estudado no pós-doutorado. Né? Por quê? Porque me parece que há uma grande mudança na obra dela. A gente pode perceber uma grande guinada, né, na maneira dela pensar, até na maneira formal que as esculturas adquirem, né, a partir dessa série da Amazônia, né, que ela exibe pela primeira vez em 1943. Né. Então foi com essa série que eu comecei a exposição. Né. E na exposição eu também queria marcar como a gente pode perceber um diálogo da Maria Martins
com toda uma série de autores modernos, né, não apenas modernistas, mas modernos, que também pensaram a Amazônia, desde o Euclides da Cunha, né, passando pelo próprio Bope, né, Mário de Andrade, claro, né, etc., chegando até uma Clarice Lispector, por exemplo. Né? Então, aí eu botava essas, eu fiz questão de botar essas, como se fossem epígrafes, né, ao longo da exposição, para contrapor, para, na verdade, contextualizar, não contrapor, mas para contextualizar ela dentro de um âmbito, de um interesse maior pela Amazônia. Né? Então, para mim, foi muito interessante fazer isso, ao mesmo tempo em que eu terminava esse livro. Né? Porque foram pesquisas que acabaram... Não, e ao mesmo tempo, mal. Eu acho que também revela como que existe esse diálogo, né, entre as artes plásticas, a literatura. Você foi construindo parte dele, digamos assim, né, e com o espaço também, né, com o espaço da Amazônia, com a literatura, com artes plásticas. Esse é um pouco também que acaba você trazendo para a sua literatura, né, no caso desse romance. Desse, né, romance, sim, sim. E você já tem algum outro projeto, assim, em andamento? Que você então, pode... vai sair um ano que vem. Ah, eu esqueci de mencionar, desculpe, que você tem um livro infantil juvenil também. Ah, que sim. É muito legal. Tem dois. Né? Um é comercial, né? Uma edição comercial, que é o da 34, a Dora e o Sol. Que é muito legal, que é da Cachorrinha. E o outro foi um projeto do Sesc, né? Que ainda não tem edição comercial, mas foi um projeto do Sesc que a ideia era transpor a teoria, se chama Saber Ciência, que foi distribuído gratuitamente para as escolas públicas de São Carlos. E aí a ideia era transpor a teoria do Eduardo Viveiros de Castro para o universo infantil. Do antropólogo Eduardo Viveiros de Castro, o perspectivismo para o universo infantil. Bacana. Aí, na verdade, eu fiz uma história em que, de uma certa forma, ilustra essa teoria. Apresenta de uma forma mais didática, ao pensamento. Então, ou seja, outra coisa também que eu fiz, de uma certa forma, pensando na Amazônia, né? E coisa e tal. Né? Então, eu estava bem integrada à Amazônia. Bacana. Quando eu fiz esse livro, quando eu fiz a exposição e tudo mais. E você ia falando do novo projeto que eu te interrompi, que é o que você vai sair. Ah, o projeto, então. No início do ano que vem, sai um livro que eu publiquei já na Argentina, que se chama Sul, e que reúne três textos grandes. Né? Então, é um conto, propriamente dito, uma peça e um poema. Né? Um poema longo. E eu estou trabalhando num livro, que também vai ser de contos, que se chama Sombrio Ermo Turvo. Né, e que vai reunir textos que fazem jus a esse título. Né, então, em um dos contos que eu estou louca para começar a escrever, se chama O Satanista, que eu quero botar. Eu já tenho tanta anotação, que eu acho que ele vai ser o maior conto do mundo. Uhum. Em extensão, assim. Então você vai voltar para o conto, mas quase que um romance, né? Um conto que não acaba, um conto enorme, quase um formato mas de romance. Mas sem deixar de ser conto. Sim, com um formato original de conto. Um formato original de conto. Maravilha. Então, depois você volta para a gente conversar de novo sobre esses novos, né, novos projetos. Vai ser um prazer te receber. Verônica, muito obrigado pela nossa conversa. E até a próxima. Reinaldo Damásio conversou com o poeta, jornalista e professor de jornalismo Heitor Ferraz. Ele dá dicas para quem quer trabalhar com literatura e jornalismo. O Observatório Literário conversa hoje com o poeta, jornalista, professor de jornalismo cultural, editor Heitor Ferraz. Tudo bem, Heitor? Tudo jóia. Então, a gente vai conversar com o Heitor um pouco sobre as possibilidades de quem gosta de literatura ou quem quer ser escritor, trabalhar com jornalismo. O Heitor é professor da Casper Libero, aqui em São Paulo, e ele vai falar um pouco para a gente nessa possibilidade de carreira. Né, muitas vezes, escritores iniciantes ou quem gosta de literatura tem essa insegurança, essa dúvida, como é que eu vou sobreviver, como é que eu vou pagar as contas, escritor... dificilmente vive de literatura no Brasil, você sabe bem disso, né, Heitor? Então, como é que é a carreira do jornalismo cultural no Brasil? Existe mesmo essa carreira? Dizer que existe uma carreira de jornalismo cultural é um pouco difícil. Existe uma carreira de jornalista. No jornalismo, cada um vai, quando você entra no jornal, cada um vai tomando o seu rumo aos poucos dentro de alguma área. Eu mesmo, quer dizer, quando comecei com o jornalismo, comecei fazendo o que todo mundo faz, quer dizer, trabalhando na geral, né, em cidades... Mas meu sonho era trabalhar com jornalismo literário, principalmente com literatura, e aí dentro de uma redação você vai tendo contato, você vai pedindo uma brechinha para escrever. Então, existe um caminho, sim, para se trabalhar com esse tipo de jornalismo dentro das redações ou de revistas.
não é um caminho 100% garantido para pagar todas as contas. Sim, sim. Isso é garantido, isso eu tenho certeza absoluta. Uhum. Mas dá para você ir criando alguma coisa. Quer dizer, claro que você tem brigas no dia a dia de um trabalho, de uma redação, que é você conseguir publicar aquilo que você quer. Mas é um caminho. Você, uhum. Até a hora que você consegue emplacar uma pauta, uma ideia de fazer uma entrevista com um escritor que não é tão conhecido, ou que é, mas que ainda não teve o devido espaço dentro de um jornal, de uma revista, aí você vai lá e faz essa matéria. Para muitos que escrevem, que gostam de literatura, acabam trabalhando ou tendo, não como sustento principal, mas pelo menos como um complemento ou uma ajuda um pouco esse jornalismo cultural, uhum. né, dentro da área de fazer resenhas, sim. ou fazer matérias. Né. Uhum. Claro que hoje, eu posso falar assim, o espaço para esse jornalismo tem se reduzido muito grande no papel impresso. Uhum. No entanto, pelo outro lado, dentro da internet, né, há muito a ser feito ainda. Uhum. Né? É isso que eu te perguntar, porque a gente percebe que jornalismo cultural até tem, mas literário está cada vez mais reduzido na imprensa escrita. Mas a internet ainda é um mundo a ser desbravado com qualidade. Não, sem dúvida. Tanto é que você viu que agora, recentemente, tanto o Estado de São Paulo quanto o Globo abriram espaço na internet para cobrir livros. Uhum. Né? Pegando literatura, está dentro de livros, claro. Enfim, para dar cobertura para essa área. Primeiro porque é uma área, principalmente a área de livros, uhum. em que você tem muitos lançamentos por mês. Certo. Quer dizer, é uma quantidade enorme. Uhum. E tem que ter uma vazão, você tem que fazer uma triagem, obviamente, desse material, e dá uma vazão para algumas coisas dentro de um espaço que o leitor descubra, aquele livro saiba. Uhum. Então, talvez a internet seja um caminho. Uhum. O que a gente tem notado, isso do jornalismo de forma geral, é que os jornalistas atuais são muito bons de opinião. Né? Todo mundo tem opinião para tudo. Uhum. Só que está muito fraco no que se chamava de apuração. Né? A área de cultura também... Trabalha com a informação mesmo, exatamente. Propriamente. E a área de cultura também permite você fazer reportagem, pegar um grande tema que está no ar e trabalhar com ele dentro do campo da literatura. Uhum. Né? Quer dizer, quantidade de festivais que existem. O que são esses festivais? Uhum. Não vale uma grande reportagem? Claro. Pode valer. Isso, muito material acontecendo ali. Muito, né? Material. Os fatos rolando. Exatamente. Né? Você pode pensar em possibilidades de criar grandes pautas, uhum. e começar aí aquela coisa. Você é muito jovem, vai com a cara e a coragem sozinho. Uhum. Vai fazer, faz entrevistas. E coloca, não cria um espaço para você, um blog, e põe lá. Porque o que a gente não legal. Tem na internet hoje é informação apurada. Uhum. Né? O que você tem é opinião. Mais opinativo muito só. Muito mais. Uhum. E falta esse espaço. Uhum. E eu acho que quem tiver isso no futuro, uhum. vai ter um canal, inclusive, de poder sobreviver, de conseguir claro. Anunciante, uhum. de conseguir com que o seu blog se destaque em relação a outros. É, que seu inclusive, trabalho seja conhecido. Exatamente, seu preço, né? Exatamente. É. Né? Uhum. E é um caminho curioso, porque o jornalismo, dentro desse caminho do jornalismo cultural, você também pode fazer outras coisas. Quer dizer, dependendo do trabalho que você fez, você vai fazer curadorias, sim. você pode ser chamado para fazer isso, entendeu? Uhum. Veja o caso clássico recente do Manuel da Costa Pinto. Quer dizer, uhum. o Manuel é alguém que, dentro do jornalismo, trabalhou sempre com livro, com literatura, teve uma coluna na Folha de São Paulo uhum. durante muitos anos, inclusive com aquela geração toda dos anos 90, apareceu uhum. A partir da coluna e dele. Começo do 2000 também. Exatamente. Né? Uhum. E a partir daí ele tem outros trabalhos que ele foi sendo chamado para realizar como um desdobramento desse primeiro trabalho. É, então, essa é uma possibilidade. Fazendo oficinas literárias também. Né? Também. Tem vários trabalhos paralelos que acabam consolidando essa profissão, digamos assim. Exatamente, são possibilidades. Uma outra área que eu sei que você também já trabalhou e tem experiência e que eu acho que pode ser também uma possibilidade são as editoras, né? É também uma possibilidade de você entrar, trabalhar com edição, com divulgação. Muita gente que revisão. É, muita gente que hoje escreve, se não trabalhou, está trabalhando em editora. Em editoras. Uhum. Exatamente. Quer dizer, é um mercado grande? Não, também não é. Certo. Mas, a partir da hora que você consegue, é uma possibilidade. Desde a revisão de um trabalho menor, que ganha muito menos, uhum. dependendo do seu conhecimento de língua, a tradução. Né? É sempre uhum. algo interessante. Sim. Além disso, tem um trabalho do dia a dia de uma editora, desde uhum. da triagem de livros que vão ser publicados, uhum. Negociação de direitos estrangeiros, enfim. E até tudo a divulgação, isso, né? A orelha, release, né? Todo esse material. Uhum. Hoje em dia, muitos jornalistas da área de cultura
trabalho exatamente editora fazendo isso, né? E alguns até escritores. Quer dizer, isso sem contar escritores que já tiveram editora. Sim. Também tem isso. É uma experiência legal também, né? É uma experiência legal. Exercício de escrita. Não, né? Sem dúvida, sem dúvida. Agora, voltando um pouco para a questão... Mais legal, talvez, do que o exercício de escrita em si, é o exercício de leitura. De leitura para poder produzir. Eu trabalhei em editora. Eu me lembro disso. Assim, de repente, chegar um autor que você nunca tinha lido e começa a ler esse... entusiasma, a ponto de ir atrás de outros livros daquele autor, e como aquilo também vai te alimentando a sua imaginação, vai te alimentando com ideias. Fala, cara, tem que aproveitar essa ideia, esse tipo de construção de frase e tal. Então isso é muito legal. Bacana. Eu posso falar no meu caso como alguém que escreve poesia, né? Escreve poemas. Tem poemas meus que nasceram durante revisão de livros. Assim, uma época eu estava revisando um livro que era uma série de entrevistas com Paulo Mendes da Rocha, o arquiteto. Nossa, eu aproveitei muito imagens do Paulo Mendes, porque ele tem uma fala meio seca, assim, mas no meio surgem umas imagens poéticas muito legal, fortes. Falar, vou usar isso aqui, isso me interessa. Então também te alimenta... Criativamente. Criativamente. Né? É muito legal, porque você vê a inter-relação aí de, digamos, três dimensões, né? O trabalho, digamos, de editor... É. Com a leitura de uma área que é fora da poesia, teoricamente, a arquitetura, sim, mas que alimenta um processo criativo processo poético. Literário, né? É um circuito muito bacana. Né? Mas aproveitando isso que você está falando e voltando um pouco à questão da formação, né, do curso de jornalismo, você acha que é necessário o curso de jornalismo? Eu sei que é uma questão polêmica, porque existe uma discussão, né, alguns veículos que são contra, a própria legislação é contrária ou é ambígua, né? Em relação a isso. Em relação à profissionalização do jornalista, porque acha que não precisa ter uma especialização e tal. É importante, não é? Você ter uma formação. Olha, vai parecer que eu estou tentando salvar o meu ganha-pão, já que eu sou professor de jornalismo. Eu defendo. Claro. Eu defendo o curso de jornalismo. Acho que é importante. Claro que todos os cursos têm que ser muito, muito bem pensado, principalmente numa formação humanística muito forte. A parte técnica, Reinaldo, é o seguinte, de jornalismo, o básico, você aprende em um ano e meio. Não tem a menor dúvida. Que fazer um lead, escrever uma reportagem, o resto é uma entrevista. O resto é experiência e apuração. Né? Não tem por onde. Agora, a formação que o jornalismo pode dar é um pouco mais ampla. Claro que ela é um pouco superficial em relação à outra. Por exemplo, um cara que estuda letras tem um corte profundo na análise do poema ou na análise de um romance. Muito bem. Agora, o estudante que faz jornalismo, ele pode se interessar por isso e pode ir para esse corte profundo em outro caminho, dentro de uma outra faculdade, complementar o seu conhecimento por vontade própria. Agora, tem que estar lá exposto essas possibilidades de caminhos para ele numa faculdade de jornalismo. Então, acho que a faculdade, a parte técnica, ela até resolve rapidamente. Né? Agora, existem muitos detalhes da profissão que, às vezes, o sujeito que não fez jornalismo não consegue dar conta rapidamente. Né? Assim, como fazer uma matéria... Hoje em dia, tem muita gente indo para o jornalismo que não fez, mas pode ver, é texto de opinião. Né? Raramente o sujeito sabe apurar, porque a apuração, ela pede um sujeito... Primeiro, tem que ter uma paciência, uma humildade profunda. Né? Você vai ter que andar muito, vai ter que bater perna, vai ter que procurar suas fontes. Tem que ter uma tarimba de pesquisador mesmo. Exatamente. Né? Isso é uma coisa que pode ser desenvolvida também na faculdade. E pesquisar nos dois campos. Sim. Pesquisar tanto dentro de uma biblioteca com livros, que é fundamental para um jornalista. Eu não concebo jornalista que não leia muito. Na minha cabeça, isso não existe. Junto com o saber conversar e ouvir. Né? Porque é fundamental saber ouvir. Saber achar a fonte, exatamente, trabalhar com a fonte. E saber ouvir o que a pessoa tem para te dizer, porque é daí que nascem as perguntas. Porque é muito comum, acho que isso acontece no jornalismo de modo geral, a gente percebe, e no cultural, no literário também, que é a coisa da pré-concepção, né? A ideia é pré-concebida, que você está falando justamente isso. Isso, claro. O cara já vai perguntar já sabendo a resposta que ele quer. Não é por aí. Não, né? É por aí, você tem que ir... Ou mesmo ler um texto para resenhar já tendo a opinião formada. Antes do... Essa coisa do texto para resenhar é sempre um problema, porque às vezes tem livros que você acha e fala assim, cara, eu tenho certeza que eu vou gostar desse livro. Chega lá pelo meio e você começa a ter problemas com ele, começa a perceber problemas. E aí, para dar conta disso... Não era exatamente aquilo. Não é, então você tem que também estar preparado para essas possibilidades. Claro. Às vezes, um autor que você adora. Claro que tem dificuldade num autor que você adora de você falar, olha, esse livro não é tão bom quanto o anterior. Mas é necessário. Mas tem também a surpresa, né? Que você não está esperando muito, de repente, você fica deslumbrado com o texto, isso que é legal, né? Eu posso até falar abertamente, não tenho muito medo de falar. Eu não era apaixonado ppela literatura do Marcelino Freire, por exemplo, que é um autor bastante importante da literatura contemporânea. Tinha alguns livros dele que eu não gostei tanto.
Quando eu peguei o Nossos Ossos, que foi o último livro dele para ler, eu falei, bom, vamos ver para onde ele está indo. Foi entrevistado pelo programa Observatório Literário. Eu fiquei impressionado. Eu falei, cara, esse é um grande livro. Assim, é uma novela maravilhosa. Muito bem escrita. Muito bem escrita. Trabalho com a fala oral, essa coisa do resgate do morto, de pegar um morto, né, e levar de volta para a terra dele, quer dizer, um tema clássico. Uma história clássico, muito bonita, né? Um tema clássico, que ele retoma na modernidade a partir de um cara que é um boy, que é um garoto de programa. É lindo o livro, maravilhoso. Então são coisas importantes, você está preparado para também se surpreender com um autor que você até tem um... Fala assim, eu gosto, mas não acho tão bom assim. Que de repente é que pode chegar um livro que te surpreende. Para mim surpreendeu. Não que eu não soubesse que ele era capaz, sempre soube disso. Desde o primeiro livro dele, que sim, é muito bom. Angústia, né? Mas eu achei que... Eu estava achando que estava faltando essa força que, de repente, encontrei nesse livro. E lá estava. Então, isso pode acontecer. Você tem que estar preparado para isso. A mesma coisa numa entrevista. Tem que estar pronto para ouvir o outro. Claro. Né? Acho que é uma questão tanto de formação, como também de disponibilidade. Né? Exatamente. De você estar aberto. Acho que faz parte do jornalismo isso. Faz, né? Para os fatos, para as vozes. E dentro do jornalismo cultural, Reinaldo, você falou uma questão importante, da formação. A partir da hora que você está ali, fazendo faculdade de jornalismo, o professor vai te dar um leque. Quer ou não, você vai saber um pouco de cinema, vai saber um pouco de literatura, alguma coisa ele vai falar de teatro, alguma coisa ele vai falar da história da cultura brasileira, que é fundamental para um jornalista conhecer profundamente a história dessa cultura, para poder saber o que ele está escrevendo a partir da hora que ele está escrevendo um texto sobre um romancista brasileiro contemporâneo. Isso também abre caminho. Assim, eu me interessei pela literatura, eu fui para ir atrás disso, eu fiz jornalismo, mas eu me interessava por poesia, a partir daí fui me interessando pelo romance, a partir daí para a crítica literária. Né? Eu conheço gente que fez o mesmo caminho que eu, só que para a área do cinema, né? E hoje escreve textos brilhantes de cinema. Mas foi estudar cinema, foi ver os fundamentos do cinema, os grandes autores do cinema, assistir os grandes filmes, enfim, montar ali a sua bagagem. Porque aí... Isso é fundamental. Como em qualquer profissão, é a sua bagagem que vai contar, você tem que correr atrás. Porque a faculdade, ela não vai te entregar algo pronto e você já está pronto para a vida e para o mercado. Não, ela vai te dar um roteirinho ali. Roteiro. O resto vai atrás. Isso acontece na engenharia, na medicina, na física, em qualquer área. Né? Enfim, ou você vai atrás, não adianta ficar esperando. Não vai cair do céu. Eu acho que é essa grande. Legal, o desafio. Né? E você acha que. É uma pergunta que a gente passa, né? Você deve ter passado por isso também. São linguagens, às vezes, muito diferentes, né? Da criação literária. No teu caso, do poema, e fazer uma reportagem, por mais que a gente saiba bastante. Que existe também aquele prazer de escrever, né, que, tanto numa entrevista boa, numa resenha, num ensaio, num artigo, numa tradução e tal. Mas você acha que em algum momento essas linguagens elas podem conflitar, elas podem se atrapalhar ou não? Ou são complementares? Não, são complementares. Conflitar, não. Conflitar, que eu me lembre, não. Né? Às vezes você percebe que tem algum traquejo que veio da poesia que vai entrando para o seu texto crítico. Ora, se entrou naquele momento, vai deixar para trás, está valendo. Né? Agora, de fato, são linguagens diferentes. Por exemplo, quando eu mergulho muito fundo, por exemplo, em crítica, trabalhar com comentário ou crítica de romance, começo a trabalhar e ler muito romance, e escrever sobre isso, eu percebo que eu me afasto totalmente da poesia. Então, acabo escrevendo muito menos do que escrevia antes. Então, preciso de alguns momentos da minha vida que eu vou ter que me voltar para a poesia inteiramente, porque a poesia é um código, é uma linguagem. Né? Uma hora você tem que voltar. Um, é uma linguagem que tem uma tradição. Dois, tem você criando essa linguagem também. Então, uma hora você tem que voltar para a sua linguagem, para aquela tradição, para conseguir, nessa confluência, voltar a escrever. Retomar. Fluxo, digamos. Senão, assim. É mais ou menos como se você tivesse entrado dentro de um sistema, dentro de uma órbita determinada, que você ficou fora. Então, você tem que voltar para ela, para fazer parte daquele mundo e aquilo começar a fazer sentido. Né? Senão, não. Então, às vezes, no jornalismo ou qualquer outra profissão absorve muito o seu tempo, o seu dia a dia. E a cabeça também. A ponto de você precisar achar um momento da sua vida para poder voltar àquilo. Né? Não é o Chico que diz que é porque ele escreve romance e não compõe, quando ele compõe, ele escreve romance. São registros muito diferentes. Né? E ele precisa, claro, que ele já tem uma idade que facilita muito a mudança, digamos, de chave, né, de um lugar para outro. Mas não é tão simples assim. É uma passagem, às vezes, um pouco trabalhosa. Veja que o último disco dele,
que foi o álbum Chico, de 2011, muito do narrador romanesco, ou ficcional, entrou mais do que nos livros, nos discos, nos álbuns anteriores. Nas letras, na forma de compor. Muito mais, na forma de compor. Estava muito mais próximo. Até sonoramente até parece... É, não é lindo, mas é sonoramente parece uma continuidade, um romance de música. É. Então, acho que são questões que estão muito presentes para quem cria. Você está trabalhando com linguagens diferentes. Mas... É que eu acho que quem está estudando e está escrevendo, ou quem está escrevendo e trabalhando, vai ter que lidar com isso. Porque a forma vai ter que achar o seu jeito de. Não dá para imaginar que a gente viva de literatura. Sim. Nem todo mundo tem esse privilégio. Hoje em dia, acho que muitos conseguem viver por causa de prêmios, essa quantidade mesmo de festivais. Circuito de feira, circuito, palestras, né? Isso tem o entorno, certamente ajudado muito nesse lance da sobrevivência. Mas, por outro lado, nem todo mundo está fazendo parte desse circuito e precisa continuar dando aula, ou aula particular, fazendo ou continuar freelance, escrevendo, fazendo, enfim, para poder viver e pagar as contas, né? Fechar as contas no final do mês. Não tem jeito. Maravilha. Heitor, muito obrigado pela nossa conversa. Espero que a gente converse em breve novamente sobre literatura, poesia, né? Vamos conversar. E foi um prazer receber o poeta, o jornalista e professor de jornalismo Heitor Ferraz no Observatório Literário. Observatório Literário fica por aqui. Semana que vem eu volto com muito mais. Até lá!